Este programa é livre para todos os públicos. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo disse Jesus a seus discípulos: em verdade vos digo, se o grão de trigo que cai na terra não morre, ele continua só um grão de trigo. Mas se morre, então produz muito fruto. Quem se apega à sua vida, perde-a. Mas quem faz pouca conta de sua vida neste mundo, conservá-la-á para a vida eterna. Se alguém me quer servir, siga-me. E onde eu estou, estará também o meu servo. Se alguém me serve, meu Pai o honrará. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Prezados irmãos e irmãs, toda vocação cristã, embasada no mistério de nosso Senhor Jesus Cristo, seja ela qual for, a vocação do padre, a vocação dos pais de família, a vocação dos leigos, dos diáconos, toda vocação implica um serviço, um trabalho, uma doação. E não se pode conceber nenhuma vocação sem esta perspectiva. Uma vocação só se sustenta na medida da doação e na medida do serviço, seja ela qual for. Mas, se uma vocação implica um serviço, um trabalho, uma doação, no contexto do dia de hoje, nós podemos dizer uma diaconia, um serviço, todo serviço implicará também para nós uma perda. Não se pode dizer de serviço, sobretudo no ambiente cristão, no ambiente da Igreja Católica, da fé de nosso Senhor Jesus Cristo, não se pode dizer de um serviço que não implique para nós perder algo. Os servidores, os diáconos, são peritos na perda. Porque senão, a vocação torna-se apenas um teatro ou apenas uma fantasia. Porque se a vocação implica perda, esta perda deve encarnar todos os âmbitos da nossa vida. Quando nós servimos alguém, quando nós nos doamos por alguém, nós perdemos algo. Perdemos o tempo, ou perdemos uma programação pessoal, ou perdemos algo de material, ou algo no interior. Por isso que a Igreja, na sua sabedoria, ela entendeu os dois sacramentos, o sacramento da ordem e o sacramento do matrimônio, como sacramentos de serviço. Ninguém casa para si. Ninguém é padre para si. É para o outro. E nessa dinâmica do serviço, o esposo perde algo pela esposa. A esposa oferta e perde algo pelo esposo. Aí está a dinâmica da vocação e do chamado de Deus para nós e do sentido da nossa própria vida. A doação é algo inscrito na natureza humana, e se o homem não se doa, ele não se realiza. Por isso, meus irmãos, os egoístas estarão fadados à infelicidade.
Porque a grande realização cristã, a grande realização do homem de Deus, da mulher de Deus e da existência humana está na doação, em perder, como diz Jesus neste Evangelho, em fazer pouco caso da sua vida para encontrá-la, a partir da entrega, da oferta e da doação. Num mundo como o nosso, marcado pelo mal do egocentrismo, da disputa de poder, de conforto, de bem-estar, nós que viemos aqui celebrar esta liturgia em honra deste santo diácono, São Lourenço, devemos olhar para o testemunho do que é a diaconia na igreja, para também nós brilharmos neste mundo como um sinal de que o que nos fará realmente felizes é a entrega da nossa vida. A oferta, seja qual for o trabalho, seja qual for a vocação, seja qual for o desígnio de Deus para a nossa vida, este desígnio só será pleno na medida em que nós estivermos dispostos a perder. Quem não está disposto à perda, não realizará plenamente a sua vocação. Nosso Senhor Jesus Cristo, no Evangelho que nós ouvimos, nos chamou para estar perto dEle. E estando perto dEle, imitá-Lo na oferta que fez de si mesmo, o Filho do Homem que não veio para ser servido, mas para servir e dar a vida. Para servir e se ofertar por nós, mostrando para nós que a nossa existência, a única vida que nós temos neste mundo, nesta nossa breve passagem por esta terra, ela só terá sentido na medida em que ela se perder. Parece um jogo de palavras estranho, mas é a lógica do Evangelho. Quem perde, ganha. Quem conserva, perderá. Ao olharmos hoje o testemunho de São Lourenço, este diácono da igreja que viveu no século III, na Itália, um homem marcado por um grande amor a Deus e aos pobres, a ponto de doar todos os seus bens pelos pobres, pelo cuidado dos pobres, e mesmo ameaçado pelos imperadores que queriam o tesouro destinado ao cuidado dos pobres, Lourenço não abriu mão da oferta da sua vida pelos pequenos, mesmo lhe custando o martírio. Lourenço morreu assado numa grelha incandescente, testemunhando seu amor a Deus, porque não quis abrir mão daquilo que ele escolheu, perder a vida por Deus e pelos pobres. O testemunho de Lourenço nos ensina neste dia a fazer o sacrifício da nossa vontade para encontrarmos também nós a realização da nossa vida. Um dia foi perguntado à Madre Teresa de Calcutá por que é que ela sorria tanto. E a resposta sábia daquela freira, e ao mesmo tempo uma resposta simples: quando eu me esqueci de mim, eu fui feliz. É o salmo que nós cantamos. Se é verdade que os egoístas estão fadados à infelicidade, feliz e sempre feliz será o homem caridoso e prestativo. Que a Eucaristia deste dia, diante de nosso Senhor Jesus Cristo, que perde, que se faz migalha de pão para nos alimentar na pobreza do altar, nos ensine também nós
alimentarmos a nossa vocação com o sacrifício de cada dia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.